Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dente e você está no canal Devesias. E hoje pessoal, eu queria começar com vocês uma nova série do canal, claro, advinda aí das dicas que vocês me deram naquele vídeo lá de trás que eu pedi pra vocês pra me darem sugestões. E cara, um de vocês botou ali Legend of Mana, não sei se foi um, foi mais de um, mas todas as dicas que vocês me deram, todas as sugestões, eu fui atrás, olhei em todos. E o que que eu levei em consideração, cara? Foi que eu já joguei esse jogo no PlayStation 1, porém, eu nunca consegui zerá-lo. Na época, eu achei esse jogo diferente de tudo que eu já tinha jogado antes, cara. E vocês vão ver que esse jogo parece uma pintura, que vocês viram aí agora, no início do vídeo, aí a apresentação dele, através de Cinematic, que ele é muito lindo esse jogo, é muito bonito mesmo. A pintura, os detalhes, cara, vocês vão ver, é uma obra de arte e é um jogo muito diferente, e eu queria trazer aqui para vocês. Espero que vocês possam apoiar aí com o seu gostei, porque daí a gente vai lançar a série nova aqui. Se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal. Como eu sempre falo, pessoal, isso aqui não é um detonado, é um let's play, um gameplay, então eu não sei de tudo. Conto aí com as dicas de vocês pra gente melhorar e fazer tudo o que é possível nesse jogo. Deixa seu apoio aí, como vocês sempre fazem nos vídeos. E, cara, vamos começar aí que eu tô com sangue nos olhos pra começar a série nova. Eu vou escolher... Eu não gosto muito do desenho da guria, eu gosto mais do desenho do rapaz. E, então, o que que eu vou começar? Outra coisa, tem coisa pra caramba, hein, rapaz? Olha só! Eu vou começar com gloves, que eu sei que o carinha fica poderoso. Certo, e aí está pra gente botar o nosso nome. Cara, não me perguntem sobre história, nós vamos descobrir esse jogo juntos, tá? Eu não conheço, eu não lembro muito da história desse jogo, tá? Mas, vamos, eu sei que é uma série bem grande, né? Essas dos manas aí, tem uma série gigantesca. Mas isso a gente vai descobrindo juntos aqui no jogo, tá? Então vamos botar um ok aqui. Eu sei que a gente tem que escolher uma área pra começar. Eu sei que tem que ser uma área boa, com bastante áreas de água e de terra. Essa aqui está bom, vamos começar por aqui. E cara, olha só já o que tem de diferente no jogo. Você monta o seu mapa, certo? Através de artefatos. Ó, select um local com um botão direcional e pressione X. Você deve colocar a caixa de... Você deve colocar a caixa de correios em um local de área brilhoso. Colorido de brilhoso. Então vocês vêm aqui, ó. Que a gente pode colocar em vários locais, tá? A gente tem aqui um mapa bem grande. É bom que tenha locais de água, porque vai ter locais que a gente vai ter que colocar artefatos de água aquática. Cara, é um joguinho bem interessante. Então vamos começar botando aqui no início, cara. E a gente já vai ter uma cinematic bem interessante. Vamos lá. Olha só o que acontece. Daí quando a gente bota o artefato, ele cria um local. Vamos entrar aqui, ele entra automaticamente e aqui nós vamos ter mais uma cinematic bem legal, cara. O jogo realmente, o jogo é muito bonito. Não é o seu áudio, ele, parece que ele fica mono quando passa para esse vídeo. Aqui no meu áudio também eu tô escutando como mono. Olha que música linda, cara, deixa eu aumentar aí para vocês. Eu adoro essas músicas japonesas, cara. Chinesa, japonesa, sei lá também. Observem que cada estrutura dessa aí que está se levantando, vejam o que, que eles se transformam. Eles se transformam em artefatos, cara. Porém, isso vai ficar mais nítido conforme a gente for passando a história, né?
Música linda, né, cara? Caramba. Vocês vão ver, é um jogo lindo, cara. Esse jogo é muito bonito. Claro, melhorias do emulador, mas não, já no PlayStation 1, cara, ele era um jogo muito bonitinho, cara. E tem uma mecânica aí, bastante coisa pra fazer. E, cara, espero que a gente tenha sucesso aí nessa série, cara, que eu quero encerrar esse jogo com vocês. Assim como nós terminamos a série de The Legend of Dragoon, agora eu quero terminar a nossa série de Legend of Mana. Não é The Legend of Mana, é Legend of Mana. Cara, como é que vocês gostam? Eu vi nos comentários que vocês deixaram lá. Cara, vocês são muito mais clássicos do que eu, cara. O que vocês botaram lá, eu olhei todos os vídeos, cara. Eu olhei tudo. E assim, eu vi jogos bem antigos, cara. Eu vi, meu Deus, eu achava que eu gostava de jogo antigo. Mas vocês aí, tem jogos que são muito clássicos, cara. E pega um pouco em mim, cara. Porque eu acho assim, vocês veem que eu tenho uma questão, um apego nostálgico ao Breath of Fire. Que pra muitos pode não ser um jogo bom, mas pra mim é um jogo muito especial. Então, às vezes, quando tu não tem esse apego nostálgico a um jogo e você vê a porta de entrada de um jogo, qual é? É o gráfico. É o estilo de jogo, é o gráfico dele. Isso chama muita atenção quando você vai procurar por um jogo. E não teve nenhum jogo assim. Teve alguns jogos que eu marquei, ali que vocês marcaram, que vocês botaram. Porém, tem jogo que, como é muito clássico e tu não tem aquele apego nostálgico a ele, você não te chama tanta atenção. Claro que eu olhei, eu vi as batalhas, as histórias, e fui procurando qual aquele jogo que mais me agradava, né? E aí, cara, como vocês são, vocês gostam de jogos bem antigos, cara. Eu acho isso é legal ainda. Então aí começa a história, o jogo está totalmente em inglês, tá? Então nós vamos, como sempre, tentando dublando, enrolation, e aí a gente vai levando, rapaz. É assim, 9 séculos atrás, a árvore Mana queimou as cinzas. O poder de Mana vivia dentro das pedras de Mana. Instrumentos encantados e artefatos, sábios lutaram um com o outro para controlar esses últimos restantes de Mana. Seguindo. Então, depois de 100 anos de guerra, o poder de Mana começou a esvair. Aqueles que lutavam por isso começaram a ficar escassos. E o mundo retornou à paz. Depois daquilo, a humanidade seguiu com medo do desejo, seus corações cheios de emoções vazias, e cresceram distantes de minhas mãos. Eles se tornaram seus olhos à distância do poder infinito e ficavam preocupados com suas disputas inúteis, mesquinhas. Lembrem-se de mim. Precisem de mim. Eu posso prover vocês com tudo. Eu sou o amor. Me encontrem e caminhem ao meu lado. E aí está a árvore Mana, né? Legend of Mana. Mas o que aconteceu com essa árvore? Avere. A Avere somos nós. Vamos lá, pessoal. Mas o que aconteceu com essa árvore para ela transformar em vários artefatos? E aí está o jogo, cara. Olhem que jogo bonitinho, cara. O jogo realmente é um joguinho muito bonito, desenhadinho à mão, cara. Isso aqui é coisa linda. Ó, que cacto bonitinho. Ó, que bonitinho, cactuzinho é meu. Ai, ticuticute. Vamos descer daqui, pessoal. E vamos começar a investigação. Tá, temos aqui, ó. Já pegamos esses itens. Você conseguiu 100 de lucro. Lucro é o dinheiro desse jogo. Aqui podemos sair. E aqui vocês já veem, então, o quão bonito é esse jogo, né? Aqui é a nossa casa, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada aqui. Vamos falar com esse bichinho aqui. Vai aqui, bichinho. Eu sou um Sprawling. O mundo pode ser formado pela sua imaginação. Você sabia daquilo? Eu sabia daquilo? Não, eu não sabia. Porque o poeta me disse que a cidade de Domina existe porque eu penso nisso. Pessoas dizem que este mundo não é uma ilusão, mas os Sprawlings sabem. Se você não puder achar Domina, use sua imaginação para achá-la. Aqui, use isso. Você conseguiu blocos coloridos. Esta é a cidade de Domina. Beleza, pessoal? E vamos já saindo aqui e vamos continuar, tá? Não tem nada para fazer aqui nesse momento. Teria alguns locais aí para mostrar, mas vamos seguir um pouco na história para vocês verem como é que funciona o jogo, né? Certo. Pressione quadrado para pegar um artefato. Ó, Color Blocks. Colocamos em qualquer lugar. Vamos botar aqui, ó. E vejam, cada cidade, cara, tem uma animação.
Esse jogo foi muito caprichadinho, cara. Foi muito caprichado, muito bem desenhado. Eu acho que todos da série Mana foram assim, né? Certo, certo. Vamos lá. Vamos ver o que nos aguarda. Domina! Vamos dar uma olhada aqui, então, o que temos pra fazer, né? Certo. Ei! Ao menos me dê seu nome. Me diga seu nome. Elazo. Que bonitinho o jogo, cara. Cara, o joguinho tá muito bonito aqui no emulador. Ele me deixa doente. E aí, bichinho? Eu sou Dwelly, um guerreiro cebola. Meu amigo Tiapo é o dono dessa casa. De um shopping, né? Me conte lá se você quiser conversar. Primeira coisa é chegar aqui, pessoal. Vamos entrar aqui. Opa. Conhecer esse carinha aí, né? Fora do meu caminho, por favor. Isso eu tenho uma coisa importante. Tá, vamos sair daqui da frente dele. Que bem feito que ele tá, cara. Tá muito bonito. Vamos saindo pra cá. E aqui vamos ter uma primeira cena aqui do jogo. Vamos falar com os dois aqui. Vamos falar com eles. Silêncio, não interrompa. Fale. Não me deixe nervoso. O que que você está escondendo? Pare ele. Deixe-nos sozinhos. Stick up for her. Ajude ela. Isso não é da sua conta. Você poderia só ir embora? Diga que nós somos amigos. Amigos, você disse? Eu não acredito em você. Você não tem nenhuma uma ideia? Você está certa que você não sabe onde ele está? Onde ela está? Droga! Maldição! Eu gastei meu tempo. Certo, pessoal, aqui faz parte do jogo a gente ter ajudado ela, tá? Vai fazer diferença. Muito obrigada. Beleza, vamos falar aqui com ela. Não fala nada também agora? Nem comigo, eu te salvei, fi. Certo, vamos continuando aqui, pessoal. Vamos ver se tem alguma coisa. Aqui dá pra entrar? Nope. Beleza, vamos vir pra cá. Aqui tá o inventário, tá? O inventário é bem diferentezinho, beleza? Vamos continuando aqui, pessoal. Vamos dar uma investigadinha aqui, vamos ver o que a gente pode fazer. Certo, aqui não temos muita coisa pra fazer, mas... vamos entrar aqui pra ver o que, que temos. Temos um bicho estranho aqui. Por favor, sinta-se bem-vindo. Eu sou Senhorita Yuka, a dona desse estaleiro. Tem um bichinho aqui muito louco. Aquele é meu pequeno Piuí. Ele é muito frágil, por favor, deixe ele. Leave be. Aqui temos um quarto, aqui não tem nada. Interessante, vamos dando aquela olhadinha básica, né, cara? Vamos olhar tudo. Olhada tudo. Não dá pra saltar nada não, cara? Eu adoro saltar coisas. E aí, bichinho? Você tá vendo bem minerais que eu minerei aqui. Buiven, não quero comprar nada. Tchau. Não tem tanto dinheiro para estar comprando coisas. Uou, de itens. Bird mat. Comida de passarinho. Mas para que criança precisa isso? Futuramente nós vamos usar isso, pessoal. No stress. Vambora. Beleza. Saindo aqui, vamos ver o que temos. Vamos entrar nessa casa daqui. Ah. Buirem. Set item. Menos knife, menos sword. Menos. Menos spear. Menos glove. Tem bastante coisa, né? Menos knife. Não adianta eu comprar essas coisas agora, né? Tem muito dinheiro mesmo. Tem um carinha aqui petrificado. Ah, dá pra vir aqui pra trás, ó. Eu pensei que. Rachel. Pegaria um trabalho pra ajudar ela a se animar. Mas agora eu dificilmente vejo ela mais. Ah, sim. Deixe-me dar este livro sobre armas, armaduras e instrumentos. Olhe isso em seus estudos. E sinta esse livro para checar nosso shopping. Equipamento enciclopédia. Um aventureiro, então? Você deveria ao menos ter algumas luvas de bronze no shopping. E não esqueça de equipá-los. Aperte Start e faça seus preparativos. Eu gosto de chá. É, você é um bully, né, meu amigo?
Você é apenas um bully, deixa quieto, né? Não precisava falar isso, né? Mas eu acho que tu é... Não, só um bully, né? Deixa quieto. Certo, vamos fazer como eles pediram. Vamos ver se a gente consegue comprar alguma coisa. Vamos comprar o item. Tá, eu não vou... Eu vou usando a Glove por enquanto, né? Menos boots. Tá, eu quero... Menos helm, menos shield, menos ball, gauntlet. Custa 50. Menos boots. Vamos comprar isso só. Só pra gente testar, hein? Não é pra gastar muito. Opa! Vamos botar aqui... Equipe, menos boots. Oh! Equipa aí, pô. Aí, vamos aumentar um pouco a nossa defesa. Cara, esse jogo é muito legal, cara. Eu acho que vamos ter uma boa experiência aqui, hein? Certo, aqui era a casa que a gente tava no lado. Beleza, pessoal? Vou continuar aqui a investigar a cidade. O que que temos aqui? Uma casa fechada? É só um Sprawling. É, eu tô vendo que você é um Sprawling. Mas o que é um Sprawling? Parece uma semente, né? Tá. Que é isso aqui? A gente tá dando aquela investigadinha inicial, né? Inspetor Bald, a serviço. Ouvi que bandidos apareceram por aqui. Se você ver algum suspeito, relate a mim. Sim, senhor. Sim, senhor. Eu sou só um rapaz estranho com cabelo meio encaracolado. Uou! A deusa disse... e a energia mana está... Ah, então aquela é a resposta. Entendo, entendo. Por favor, perdoe-me minha ignorância. Eu sou o Reverenda Nuvel. Ajudando aqueles que precisam de minha própria salvação, o que você gostaria de saber? Vamos perguntar sobre essa cidade. Esta é Domina. Uma pequena, mas uma cidade pequena, porém confortável. Vamos botar aqui Townsman. Ah, eu vim a saber... Eu conheço algumas pessoas por aqui. Sobre quem você quer saber? Vamos botar aqui Others. Eu tenho uma... Sabedoria particular de Mei Mei, senhorita Yuka, Mark e sua mulher Jennifer. Sobre quem que você gostaria de saber? Mei Mei. Ah, pergunte a ela por ajuda quando você estiver em angústia. Mei Mei, a Mei Mei, a vidente, irá confortá-lo, mesmo que você acredite nisso ou não. Pegue isso para produzir enciclopédia. Você deve achar isto útil. Pegue isso de volta a seus estudos para uso depois. Você recebeu produto de enciclopédia. Beleza. Cancela. Cancela. About Battles. Sobre usando 2P. Você pode usar a casa abandonada no na centro da cidade para pegar um amigo em suas aventuras. Beleza, pessoal. Vamos saindo aqui agora. A gente fez o que tinha que ser feito aqui para falar com ela, tá? Então, se você quiser saber mais coisas, pode continuar perguntando. Não vai ter problemas. Vamos continuar aqui então, pessoal. Aqui é a parte do mercado, né? Certo. Aqui tá o Nicolo. Todos com alma sempre desaparecem. Nós não temos almas, então nós sempre iremos permanecer. O poeta Pokiel disse isso. Tá bonito demais, é, cara? Rapaz! Quem é essa aqui? Quer a sua... A sua sorte dita? Sim. 10 de lucro. Estou guardando para meu retiro. Sim. Que bonitinho esse jogo, né, cara? Vitaminas, carotinas, potássio, fibra, polifeneleno. Me lembro daquela menininha falando... Que tem vídeo no YouTube falando de coisas difíceis assim. Diz... A sorte virá para aquele com a flor amarela. O que que isso quer dizer? Beleza, pessoal, e aqui vamos pegar então a nossa primeira missão, aqui com esse Nicolo. Meu nome é Nicolo, eu sou um mercador viajante, mas a estrada está cheia de bandidos. É perigoso demais sair da cidade, você não acha? Aqui você bota não. Uou, quão valente você é, hein? Eu não posso fazer negócios com aqueles bandidos. Vamos ensinar aqueles bandidos uma lição. Quando nós tivermos acabado, eu faço você rico. Sim? Você é mercenário, hein? Eu gosto de pessoas que sabem o valor do dinheiro. E aí, pessoal, a gente consegue a nossa primeira
quest aqui do jogo, rapaz. O jogo é cheinho de quests. Eu preciso parar e ver tipo. Venha comigo. Tá. Tipo, pra quem não sabe, é aquela xícara gigante lá, né? Opa. Ei! Aqui! Me leve com você. Recusar. Droga. Não, pessoal, a gente não vai fazer isso porque a gente tá... Senão a gente vai sair da missão do Nicolo, tá? Não façam isso. Vamos ir aqui e vamos entrar aqui. Tá, pessoal? Não se preocupe contra a missão do Elazo, a gente vai poder fazer depois. Vamos ir... Cara, que jogo bonito, cara. Eu tô apaixonado aqui por esse jogo. Cara, eu acho que nós vamos seguir com uma série muito boa, cara. Tô gostando bastante. Vamos falar aqui com o Tipo. Oh, Nicolo! Olá, cara! Como você está? Você não tem nada de bom pra mim hoje? Rapaz, eu tô tradutor hoje. Na verdade, eu tenho um item esplêndido aqui, mas eu não posso deixar isso ir. Oh, Nicolo, você está tentando me enrolar de novo. É só lixo. Cala a boca, cebola. É isso. É uma roda que eu encontrei na estrada alta. Ah, parece como uma velha roda pra mim. Bem, tô indo, você está certo. É só uma velha roda, nada especial. Ah, então, cara, mesmo se eu puder contar a você que isso não é uma roda normal, eu pego isso. Quanto você quer por isso? 50 mil de lucro. Nicolo, você é orgulhoso demais para seu próprio bem. Nada custa tanto. Me traga 50 mil de lucro. Até então, eu vou deixar Dante usar isso. Will. Nicolo, você está piorando. Eu vou ter o dinheiro, então por favor, me deixe ter isso. Eu voltarei. Sem coração. E nisso, quem saiu ganhando foi nós. E a gente ganhou um artefato novo, né? Artifact. Beleza, pessoal. Vamos saindo aqui, ó. E vamos para cá. Certo. Aí a gente pode sair da cidade. Exit World Map. E aqui voltamos. Aquilo ali tem um significado, tá? Aquela semente ali. Vocês vão entender. Apertamos quadrado. Pegamos a wheel, que é a roda, né? E vamos plantar aqui perto da nossa casinha. Eu acho a animação... essa animação é épica, cara. A animação desse esquema aí é muito massa. Parece um livro, né, cara? É um livro. Coisa linda, cara. Certo. Luon Lifeway. Vamos vir aqui em... Podemos vir aqui para Luon Lifeway. Porém, isso é coisa para um próximo episódio que depende aí, ó, de você. Se você quer uma nova série aí, deixa seu gostei para apoiar, se inscreva se você for novo por aqui e ative as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal. Pessoal, muito obrigado de verdade, fiquem muito bem, valeu e até o próximo episódio ou não de Legend of Mana. Falou!